coroa. Ô! Garão! Você é? Cara, você? Tá vendo que é a moeda que tem dois? Joga, ó. Fica aí. Fica aí que começa. Coroa. Eu estou me ouvindo. Eu morei com essa. Vamos lá. 2 minutos que vai dar para falar ao mesmo tempo. Thank you.
sonho de um dia tocar no Caribe.